E aí, meu povo, bem-vindo de volta ao Ghostwire Tokyo. Concluí duas missões hoje. Últimos hits da boneca e cadê a casa do acumulador? Aqui. Beleza, tem essa próxima aqui. Cara, casa, coso. E falta uma porção de coisa ainda. 28% ainda de espírito que eu peguei. Falta grafite, que eu não sei nem o que se trata. Magatama e notas do Kaká. Beleza, vou pra cá logo. Eu tô sem. Nem vai te dar a chegada. ただで働く気はないぜ。猫に報酬ねだるの？Pedir relíquia de Nekotama. Nekotama pode pedir para você localizar artefatos japoneses tradicionais. Se você encontrar e devolver os itens, receberá uma recompensa justa. Ué, tem que pagar. Ah, o prêmio. Dar uma, ouvi dizer que tinha um guardado em um abrigo em algum lugar, um que você conhece muito bem, aliás, um abrigo que eu conheço. Nada como fumar um bom cachimbo enquanto se observa a cidade, pelo menos é o que dizem. Observa a cidade, será que é do alto? Taiyaki. Biscoito popular em formato de peixe, bem recheado com pasta de feijão vermelho. O interior é macio e úmido, enquanto a casca exterior é crocante, dando ao todo uma textura multifacetada, muito agradável. 買い物の待ち時間が一番辛いな。悪かったね。ぶつけてやれ。Ela quer mesmo ter isso aí. O que é isso? Você quer para proteger? Não sei. Deixa eu logo trocar isso aqui. Essas grafites, eu não sei nem como que localiza, como é elas, como são elas. Será que eu peguei uma aqui? Não.
渋谷なのに寂れてるな。こいつはからかさ小僧だな。古い傘なんかの道具は妖怪になることがある。暗い時に雨が降ると夜だけど誰か逃げちゃうの。傘には戻らないのかな。そんなことないよ、ちょっと待ってて。傘小僧だ。チャンスが来るまであまり近づくなよ。気づかれたら逃げられる。今だ、しゃがんで近づけ。Magatama, bacana. Moto no casa ni modotta na. O tipo de yokai guarda-chuva com mãos e normalmente um único pé. Tem grandes bocas e a usam para assustar humanos com a língua de fora. Embora sua aparência encantadora seja bem conhecida no Japão, raríssimas são as pessoas que já o testemunharam. Dizem também que eles são um tipo de tsukumogami, termo para uma ferramenta que desenvolveu um espírito após anos de uso, basicamente ganhando vida própria e podendo se movimentar livremente. Que foi? Não é isso? Ah, o bicho ficou no chão. Vocês me dão medo. Eu passei pela loja do gato e não... それがあれば高いところまで飛べるはずだ。無駄遣いするなよ。分かってるよ。Vai dar tempo, eu vou morrer esmagado, esmagado. Ah.
Eu tô na mesma área, então. Só o comecinho. Deixa eu ver se foi certo onde eu queria ir. Voltar pra cá. お腹減ってたのか？うん。ペイペイとボタンハッチスクリーン。なんだろうこれ。Meias largas e folgadas foram muito populares entre os colegiais japoneses na década de 1990. Aí eu tava aqui, não era? Já que foi indo aqui já.感じじゃねえか。Do rapaz, eu não li isso.
gente. Dá pra mim ir daqui pra cá, mais perto. Como que eu chego ali? Aqui é o terreno baldio com a guarda-chuva. É só aquele lugar ali, talvez. Diálogo. Ah, bacana. Nem adianta subir ali, só já tenho só mais um para não ter mais espaço para nada. Socorro!
Não precisa ter visto um cristal aqui azul. Se eu for pra cá, deixa eu ver. É, daí é a mesma parte. Mário. Se. Quinze, sete, se tinha um ponto de mais um 5 segundos, ainda mais é bacana. E que soda. Parece que não deu nada. Que é aquilo ali azul, verde, quer dizer. Sobe no painel. Que dá. Já pra cá e ver essa missão aqui.
げる。Ele tá no, no limiar do, da névoa. Por algum motivo me dá arrepio sentar embaixo das cerejeiras, não sei o que, esse lugar é tão gostoso, não é mais. Peraí, acho que eu vi um guiz aqui. É, mas ele tá do lado da névoa, é roça. Qual que eu preciso para ir para lá? Aqui, teria que dar a volta por aqui. Chegar mais perto. Tem que preciso pegar esse dinheiro. Tá ali. O que é que seja aquilo ali? Tá ali. Não, tá um pouco mais rápido mesmo. Um pouco mais rápido. おかしなところがないか調べてみようぜ。この壁妙だ。あ、妖怪？塗り壁か。こいつが部屋を隠していたのか。部屋の中はどう？Norikabi, um tipo peculiar de yokai que bloqueia caminhos. Tal interferência pode ocorrer de diversas formas, seja com paredes físicas ou paredes invisíveis para impedir o avanço das pessoas. Segundo algumas lendas, essas barreiras podem ter uma extensão infinita e limitar qualquer tentativa de contorná-las, empurrá-las ou derrubá-las. Se as lendas estiverem certas, a única forma de atravessá-la é usar um bastão para arrastar a parede de baixo para cima, que faria o Norikabi desaparecer. Recado de um homem. Por enquanto, vou deixar a imagem aqui só para admirá-la. Minha família ficaria assustada se eu a levasse para casa. Assim posso olhar para ela
quanto que eu quiser. Quanto eu quiser. Quando eu observo, fico com a sensação de que os problemas da vida acabaram. Um dia eu ainda vou vender esse hotel e viajar com ela. Acho que cochilei estranho, a porta sumiu, agora só vejo paredes. Como assim? Não consigo sair daqui. Enfim. Ao menos posso ficar sós com ela por enquanto estou aqui. Até, talvez até fique aqui de vez, para sempre. Que imagem isso aqui ali? O Kyu Eiji Utamaro. Uma gravura do artista de Utamaro, Kitagawa. Ah. Fale com a pessoa que faz concertos. Agora eu tô preso aqui. Ah, tem que descer esse elevador, será que tem uma... Ah tá, RS. Essa não pode dar. Meu nome? Comida pros gatos. Tu já comeu. Que negócio de dar dinheiro pra... Só aquele outro cacete, só um portão grande. É, tem um pra cá, eu acho. Com certeza tem um pra cá. Fica sobreposto. Aqui é o que? Mastro e Leão. Aperta Y. Daruma, eu já peguei um diabo desse, não tinha? Ou tinha pra vender, não lembro.
懐かしいな。おい、遊んでる場合かよ。Máquina de cápsulas. Bonequinhos de diversos personagens e objetos podem ser adquiridos nas máquinas de cápsulas de brinquedos espalhadas por Shibuya. Os bonequinhos podem ser usados no modo foto. Nicho, yaru ka. Kore wa atari ka? Beleza, meu povo, parando por aqui então. Se vê em breve com mais Ghostwire.